ponte de vida ainda funciona. Vamos ficar aqui. Entendido. Aguardando o movimento. Olha ela ali. Copiado. Alvo confirmado. Icário do S-10 sobrevoando. A escotilha da doca seca é a nossa entrada. Entendido. Mantém próximo ao casco. A gente vai entrar. Copiado. O relé da Kira é logo em frente. De lá eu posso levar você até a reunião. Entendi. O relé da Kira é logo em frente. De lá eu posso levar você até a reunião. Entendido. Arme isso em um duto de ventilação para desativar o suporte de vida. Até agora não fomos detectados. Que continue assim. Pronto. Vou conectar e localizar a reunião enquanto você arruma o uniforme. Copiado. Contatarei do alojamento da tripulação. Cuidado, você tem inimigos perto. Olha seu HUD para rastreá-los. Área segura. Contato! Salt, estou no ponto de controle. Copiado. A batalha ouviu. Destruição pensada. O que foi isso? O Conselho escolheu nossa nave para a conferência de hoje. Quando eles escolherem os alvos, estaremos nas estações de batalha. Corria com o ovo só distante. Quartéis limpos. Comunicação inimiga em silêncio, sem alertas. Ninguém te viu. Vamos manter assim. Uniforme adquirido. Qual a situação? Copiado. Pode enviar. Acho que ainda não sabe. A reunião é pra isso. Tem várias operações em andamento. Seremos enviados para o contato. Espero que escolham a nossa. Tô dentro. Alvo avistado. Pegar duas naves da UNSA no portal. Alvo eliminado. Procura a credencial dele.
a Ares. Não temos tempo para coisas importantes. Procure a credencial dele. ID em mãos. Tomar controle de escaneamento para oficial classe 2, Negrete. Já. Caminhão em andamento na sala de guerra. Recebido. Vendedeiro relatório. É fogo, é? Afirmativa. Não faça isso. Precisa de alguma coisa? Precisa de alguma coisa? Copiado. Quando quiser, Reis, vamos desativar o suporte de vida deles. Controles atmosféricos e gravitacionais prontos. Copiado. Se afasta. Tudo pronto. Desliga o suporte de vida. Não tem oxigênio. Chame a engenharia. Copiado. Indo para o secundário. Fever. Raider para Fever. Na escuta. Obedeça. Chegando aí, Salt. Tenho inimigos comigo. Salt, estou atrás deles. Tudo bem, sou eu. Odeio esse uniforme. Ajustei o sinalizador para o leque. Vamos para a extração. Atrás de você. Líder aqui, na escuta! Comunicação ainda fora do ar. Tem resposta do sinalizador também. Contato inimigo! Entrada! Às 12 horas! Sim! Lá eles! Aqui é ele! 20 metros! Escuta acionado! Vamos sair agora! Chegando aí, Salt. Tenho inimigos comigo. Salt, estou atrás deles. Tudo bem, sou eu. Odeio esse uniforme. Ajustei o sinalizador para a Red. Vamos para a extração. Atrás de você. Distribuição, líder aqui, na escuta. Comunicação ainda fora do ar. Tem resposta do sinalizador também. Um deles vai. Vem à frente.
Inimigos! Entrada! Ao norte! Escudo acionado! Inimigos! Entrada! Às 12 horas! Na escuta, Gator. Manda nossas naves. Múltiplos inimigos indo até vocês. Capitão, seus Jackals estão na estação. Copiado, avistei. Vamos, Reyes. Precisamos daqueles Skeletons longe da Retribution. Gator, dê partida no transporte. Os Skars cuidam da ordem.